Mas é a Santinha? É. Parece que é. Mas tá é bonita, hein? Tá bonita? Causa que tá longe do zoio da mãe. É. Nesse ponto você tem razão. E aí, Toyo? Bom dia, meu cara. Dia, Santinha. Bom dia, seu. Dia, Santinha. Dia. Rapaz, a história parece que não vai acabar nunca. Eles ainda me veem como santa. Eles olham pra você como uma moça bonita que renasceu pra vida. Você vai ter que se acostumar. Alguma coisa aconteceu, seu Fatinho. Alguma coisa aconteceu. Aconteceu por quê, seu Zé? Só que a menina tá aí na praça passeando com o pai? Ora, toda arrumadinha, sem véu na cabeça, sem nada, rosto pintado. Ah, o que é que tem isso? Tem que ela, até bem pouco tempo atrás, ela era santa. Dizem até que foi ela que curou o filho do Demos. Ah, deixa a menina em paz, seu Zé. Mas que te acha? Ela tá lá na praça, com o pai, passeando, sossegada. Aí eu não sei não, mas essa história não tá me cheirando bem, viu, seu Batinho? Aqui, que ela não parece aquela santinha de antigamente. Não parece. Eu tenho ouvido o seu programa todo domingo, Gerardo. Ah, é verdade, Santa? E o que é que o senhor achou? Ah, uma belezura? Esses violeiros que você traz pra trocar é de primeira qualidade. Não é não, filho? É, eu gosto muito. Ah, mas um elogio desse vindo de uma moça tão... É, tão bonita. É? A gente ainda tem umas coisas pra fazer, não é, pai? É, tem mesmo. E até mais, viu, Gerardo? Até. Mais uma vez, parabéns. Ah, obrigado, senhor. Muito obrigado. É. Eu nunca tinha posto reparo nessa menina. Cara, é a Santinha, homem. E a por reparo como se ela vivia coberta da cabeça aos pés. É, mas parece que ela desgrudou, né, da barra da saia da mãe. É, desgrudou. É, desgrudou. O que é que foi, primo? Não vai me dizer que você esqueceu a filha do prefeito e tá enfeitiçada pela Santinha. Você larga de falar bobagem, primo. Você larga de falar bobagem, viu?